Para Shad, Bezot, Aberajá, que lida em Simhat Torah. Baruch Hashem, Shechiano, Bekiemano, concluímos mais um ciclo da Aperajá, aqui em Dabrut, com a explicação, este último, com a explicação do Kliakar. E nós vamos dar duas explicações do Kliakar nesta Para Vezot Bezot, Abrahá, que é um momento de alegria. É? Vocês vão ouvir isso em Sukkot: que é um momento de alegria, momento de ápice no nosso relacionamento com Hashem, depois de tantos dias passando na sinagoga com todas as mitzvot, desde o toque do shofar, o jejum de Kippur, a festa de Sukkot, e agora em Torah a gente leve que justamente é as Brachot que deu Moshe Rabbeinu antes de seu falecimento. E em uma das Brachot diz o seguinte: na tribu de Zebulun. Zebulun, como é conhecido, ele sustentava-se no Sáchar, que estudava duas tribos. E diz o versículo: "Ele amar, e para Zebulun as Moçarabenudisia bem sua Eliasí. Assim, Semach Zebulun, etc. Se contente Zebulun na sua saída. Ví Sáchar be a oleja, e Sáchar nos na sua tenda. Então diz, eh, diz o que ele aclara assim: Já a Jacobino abençou Zebulun, deixou-fi a mim que ele vai morar a Beira Mar." O e Sacher ele é como um burro carregando o jugo da Torá. Então sai que este vai para comércio e este está sentado na sua tenda. E na verdade ele explica o seguinte: a alegria de uma pessoa que tem dinheiro, a pessoa tem dinheiro, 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 quando ele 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 transforma esse dinheiro na alegria, quando ele usa ele, quando ele gasta. Então se o gasto desse dinheiro é para uma coisa positiva, então, a Torá diz, Certo? Quando você sai e gasta o dinheiro. Gasta o dinheiro para quê? Para coisas boas, para mitzvot, para sustento da Torá. O, o complemento da Torá se aplica unicamente à oleja. A parte integrada da Torá não é saindo. A pessoa que fica passeando, ou vai viajando, inclusive para trabalho, ele não tem integridade da Torá, é só ficando sentado, estudando. Por isso, vem a Torá e frisa. E Sahar ve a Oleja. Outra explicação, diz o Cliacar, que na verdade a pessoa fica feliz, a pessoa vai para uma feira, vai trabalhar para uma feira, vai para a China para trazer importação, para ver uma fábrica na Alemanha, uma máquina na Alemanha, e assim vai. E na verdade a pessoa está em dúvida se vai dar certo o negócio, se não vai dar certo. Ele está, não está feliz na hora de sair. Ele vai ficar feliz depois de concretar o negócio. Mas diz a Torá aqui em Rabeno, se você é Zbulun, se você sustenta a Torá, já na hora da sua partida, quando você está saindo, já pode ficar feliz. Porque com certeza o zehud de sua Torá, de seu irmão, vai estar a favor e a pro de você esta a primeira explicação que vamos estabelecer vamos mais uma o finalzinho do clírcar sobre a jomash. ele a torá conclui com a seguinte frase leiné col Israel na frente do Israel quer dizer a torá conclui com a letra lamet e dá início com a letra bet conhecido que forma a palavra lev na verdade porque justamente essas duas letras diz o clírcar eu ofiro uma explicação da seguinte que as únicas duas letras que você, associando essas letras com um dos das letras no nome de Hashem, Yud, que Vav, que a letra Yud, a letra He, a letra Vav e a letra He, dá, tem um sentido a palavra. Por exemplo, você pega a letra B, coloca um Yud, vai fazer Coloca um Vav, Bo. Coloca um He, Ba. Na Lame, é da mesma coisa. Li, Lo, La. As outras letras, se si alguma da, no, da letra de Hashem colocar com ela, das pode ser que dê sentido, mas não com as quatro. Não com a letra yud com a letra vav e com a letra e. Por exemplo, vamos pegar a letra nun. Você diz ni, que que ni, nada. Que que nu, nada. Que nada, nada. E assim sucessivamente todas as letras. Diz que as únicas duas letras é lamed. Y Bet. ¿Por qué? Porque ven a explicar que toda la Torah, no solo la Torah, la Torah hay un mundo. Eso es solo Hashem. Él el y Eli Él el el de todo está justamente marcado en el inicio con la letra Bet y en el fin de la Torah con la letra Lamet. Hakzameha a todos y vedrat Hashem que podamos. Continuar com este ciclo das parciot